Oi, gente, tudo bem? Às vezes algum dentista me pergunta: professor, qual que é a diferença entre a placa de bruxismo e a placa de DTM, disfunção temporomandibular? Gente, são duas coisas completamente diferentes. Apesar delas se parecerem no formato e na composição, né, que são feitas com o mesmo material, elas são usadas para coisas completamente diferentes. A pessoa está mastigando, está mordendo, está rangendo os dentes, ela está desgastando os dentes por causa do seu apertamento, né? Por causa do seu ranger de dentes. E aí o dentista faz uma placa protetora, a placa de bruxismo. Essa placa de bruxismo, ela vai proteger os dentes, mas ela não vai tratar o bruxismo da pessoa. O tratamento de bruxismo ele é muito mais complexo do que uma placa. Envolve N procedimentos que devem ser feitos por um especialista em DTM de preferência, tratar o paciente como um todo. Não se resume apenas a ranger os dentes. O porquê de se ranger os dentes? Nós temos o bruxismo de apertar, o bruxismo de ranger, né? E temos o bruxismo de tensão, que é aquele que endurece a musculatura, a pessoa sente dores no músculo, sem, no entanto, ter contato com os dentes. Todos esses tipos de acometimentos são tipos de bruxismo. Já a placa de DTM, de disfunção temporomandibular, é um aparelho projetado especificamente para o tipo de DTM que o paciente apresenta. São muitos tipos de DTM. Nós temos desordens musculares, nós temos os bruxismos, desordens internas da própria articulação. E cada tipo de DTM precisa de uma configuração adequada, uma placa que vai trabalhar com a mandíbula do paciente, né? Vai posicionar a mordida, a mandíbula do paciente de acordo com a necessidade que ele apresenta. Ah, professor, eu posso fazer a placa de bruxismo com o paciente? Pode. Se o paciente tiver com os dentes muito desgastando, ele pode usar um aparato. O importante é que o dentista explique para ele que não está tratando a DTM dele. Ele está fazendo um protetor, tá? Porque as pessoas às vezes interpretam os pacientes que ele já usou a placa de bruxismo e ele já tratou DTM. Não tratou DTM. O tratamento de DTM ele é multidisciplinar. Ele envolve muitas áreas, não só a placa. A placa de DTM, que pode ser inúmeros modelos, ela é apenas um detalhe a mais no amplo espectro que tem um tratamento de disfunção. Ok? Então, professor, se eu usei placa de bruxismo, eu tratei DTM? Não, você não tratou, né? Você usou um protetor para você. Ok? Placa de bruxismo não trata bruxismo. Tá joia? Um grande abraço a todos. Tchau!